É que, ó, você pode me alugar um armário e incluir na mensalidade? Claro. São mais R$30 por mês. Não tem problema. A chave fica com você. Ah, sua chave, né? Ótimo, obrigado. Obrigado a você. Aqui, isso aqui é só passar ali, né? Sim, só encostar. Só encostar. Valeu, bom treino. Obrigado.